dia 8 de janeiro de 2019. Vocês podem ver lá visitando o canal. Então, assim, muito estranho. Muito estranho essa coisa aí, entendeu? E o outro objeto que eu filmei, ó. Então assim, galera. Então assim, galera, se trata de um tipo de bicho espacial. Nossa, isso aqui, galera, ó, objeto escuro, olha só, tá muito rápido, olha só. Olha só, a velocidade do objeto, olha só.